Tenho certeza que você já viu no meu perfil essa edição do óculos girando. Eu recebi diversos comentários no meu perfil em como que eu fiz esse óculos girar. E é isso que eu vou explicar nessa aula aqui. Bom, pra começar, eu vou clicar aqui, ó, no vídeo da minha câmera. E aí eu vou simular que eu tô numa música aqui, né? Tem que ser tudo na batida da música. Nessa parte aqui, eu vou fingir que eu vou pegar o óculos. Agora eu vou fazer esse mesmo movimento, mas com o óculos na mão. Então, ó, peguei o óculos, vou deixar o óculos mais ou menos aqui assim, aonde ele estaria rodando, né? Assim. E vou pegar o óculos agora. Pronto, essa parte da edição tá pronta, agora vamos para a próxima parte, onde a gente vai utilizar o tecido para fazer o efeito chroma key. Bom, para fazer essa edição, eu encapei a minha poltrona com esse tecido verde. Esse tecido verde é super baratinho e você pode comprar em qualquer loja de tecido. Depois eu peguei um fio de nylon e amarrei esse fio no meu óculos. Você pode utilizar essa técnica para fazer essa edição com óculos, com bolsa, com aquilo que você desejar. Qualquer produto que você tiver na sua loja e quiser divulgar, você pode utilizar essa mesma técnica. Bom, essa parte pronta, agora eu vou apertar aqui, ó, para começar a gravar. Vou clicar aqui também para focar bem no óculos e eu vou gravar o óculos dessa forma aqui, ó, que eu tô fazendo, tá vendo? Aparecendo o óculos no fundo verde. Bom, então vamos começar a edição. Para isso eu vou entrar aqui no aplicativo CapCut, vou apertar em novo projeto e vou selecionar o vídeo, né, que eu fiz para a edição desse vídeo do óculos. Já adicionei o vídeo, agora eu vou clicar aqui em cima e vou apertar aqui em espelhar, porque eu sempre prefiro deixar nesse ângulo aqui, mas aí fica a seu critério, tá? Depois eu vou pegar e vou cortar o meu vídeo aqui, ó, nessa parte aqui, ó. Olhei para o óculos, vou clicar aqui em dividir. Essa parte que eu não vou utilizar, eu vou clicar em excluir. Então o vídeo já vai começar assim, ó. Beleza. Feito isso, assim que eu peguei o óculos na mão, ó. Vamos supor que eu peguei o óculos aqui. Eu vou clicar novamente em dividir. E aqui eu vou agora procurar a parte que eu pego o óculos de verdade, que eu acho que é essa parte aqui, ó. É essa parte mesmo. Então, aqui, assim que eu puxar o óculos, ó, puxei o óculos, eu vou clicar em dividir, vou excluir essa parte toda que eu não vou utilizar e olha só como é que vai ficar, ó. Já tá aparecendo que eu peguei o óculos, tá vendo? Olha que muito legal. Depois dessa parte aqui, eu vou fazer a mesma coisa também, ó. Vou clicar aqui, apertar em dividir e vou excluir essa outra parte toda que eu não vou utilizar. E o vídeo ficou desse jeito já, ó. Feito isso, agora vamos para a parte do chroma key. Vou clicar em camada, adicionar camadas e eu vou pegar o vídeo que eu fiz o chroma key do óculos, que é esse daqui, ó. Então, a primeira coisa que eu vou fazer é selecionar a parte que eu quero. Acredito que seja essa parte aqui. Vou selecionar, apertar em dividir e eu vou excluir. E aí depois eu vou colocar essa parte aqui no início, ó. Que é onde o óculos vai ficar, ele vai ficar mais ou menos aqui, ó. Beleza, feito isso, eu vou clicar agora em editar, recortar, e eu vou recortar um pouco desse vídeo. Porque tá vendo que tem algumas partes que não tá aparecendo, né, o verde. Tá aparecendo já a parede e isso prejudica na hora da edição. Já selecionei aqui mais ou menos, agora eu vou clicar em chroma key, vou selecionar a cor verde, apertar em intensidade e vou aumentar um pouco a intensidade, ó. Vou clicar aqui em sombra e vou aumentar a sombra também, tá vendo? Ele ainda vai ficar um pouco verde, ó, depois que eu fizer isso. Aí eu vou clicar novamente em cima dele, apertar em chroma aqui novamente e aí eu vou ajustando isso novamente, ó. Agora já tá aparecendo um pouco mais o óculos e já saiu o chroma aqui quase todo, ó. E aí você vai fazendo isso até você achar que está bom, ó. Feito isso, eu vou clicar aqui no meio, bem na hora aonde eu pego o óculos,
vou clicar em dividir e vou excluir essa parte aqui. E o vídeo ficou dessa forma, ó. Você pega o óculos na mão e pronto, coloca o óculos. E é desse jeito que faz a edição do óculos girando. Fala a verdade, é muito mais fácil do que você imaginou, né? Essa edição é excelente para fazer em qualquer tipo de nicho. Você pode adaptar ao produto que você vende. É uma edição que chama muito a atenção dos clientes. Então, eu quero ver o que você vai aprontar. Me marca lá no Instagram e espero que você tenha gostado dessa edição.